cachoeira, quer ser ali? Estou assaltando a loja da MM Santos Informática, no Shopping Brisa Mais, São Paulo. Tem corrida de rádio informando, ocorrência de Bravo 4, em andamento, no interior do Shopping Brisa Mais. Solicitante aqui, passeava pelo shopping, realizou indivíduos armados aí, realizando o Bravo 4 no interior da loja MM Santos. Informando, chegou reinteração, a equipe de monitoramento do shopping, formando aí 3 indivíduos. Uma parte feminina, duas partes masculinas, em princípio todos armados, cautela as viaturas. Bate 90 por dia, Gabão. Mas eu quero junto para as demais viaturas de força básica, certo? Você quer ver? Já está todo cercado. Eu não quero morrer não, senhor. Ninguém vai morrer. Eu quero morrer não, meu senhor. Vai, a gente vai sair de boa. Onde soltar o funcionário? Põe a arma no chão. Isso, agora levanta as mãos. Caminha na minha direção. Ô, senhor, e o meu parceiro lá? Socorre ele lá, meu. Eu vou soltar, hein. Eu vou soltar, hein. Ó, não atire não, hein. Ó. Ó.